Olá, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Estão me ouvindo? Está chegando meu dia de volta, né? Dia 5 de outubro, estamos de volta. Aí no dia 5 de outubro vocês não vão ter aula com o Ederson. A aula vai ser comigo, vai ser no auditório, tá bom? E não vai ser até as 4h30, até as 2h30, como vocês estão acostumados, até as 4 horas pelo menos, tá bom? Então, vamos preparado para quarta-feira, dia 5 de outubro, ter esse tempo, tá bom? Para ficar comigo. É, nós estamos vendo o preço, vocês vão encerrar o preço, tem as atividades relativas ao preço. E o que que eu quero que vocês façam? Vocês vão imaginar que eu vou começar a produzir e vender embutidos. Então, eu quero que vocês deem para mim preços competitivos, né? O preço competitivo eu vou precisar pesquisar no mercado, ele tem que ser competitivo. Então, eu vou ter que saber como produzir, o que que eu vou fazer para me dar um preço competitivo. E como vocês estão divididos em três grupos, os três grupos são o seguinte: grupo 1, salaminho italiano. Grupo 2, salaminho hamburguês. Grupo 3, peperoni. Tá? Então eu quero vender, produzir e vender por preços competitivos do mercado esses três produtos: salaminho italiano, salaminho hamburguês e peperoni. Tá bom? Então vocês vão pegar, vão atrás das informações, tá? E é com essas informações que vocês vão trazer o preço para mim. Esse preço vai ser apresentado no dia 5 de outubro. Cada grupo tem meia hora para fazer a apresentação total do preço, como que vocês chegaram no preço, né, os ingredientes, tudo. Eu vou querer saber tudo de vocês. Tá joia? Forte abraço, até lá, tchau!